Bem-vindos ao programa CPLP na GMN. Aqui apresentamos as últimas informações sobre a comunidade dos países de língua portuguesa. Timor-Leste e Indonésia discutem laços bilaterais econômicos e fronteiras. O primeiro-ministro timorense Taormata Ruak e o presidente indonésio Joko Widodo discutiram hoje o reforço dos laços bilaterais entre os dois países, especialmente no setor econômico. Comprometeu-se a concluir as negociações sobre as fronteiras terrestres. A economia e a fronteira foram alguns dos assuntos discutidos na reunião que os dois líderes mantiveram em Jakarta, onde Taor se encontra em visita oficial. Em curtas declarações sem direito a perguntas dos jornalistas, o presidente indonésio referiu-se à importância de reforçar a cooperação bilateral e econômica entre os dois países, em particular na zona da fronteira e no enclave de Ekusi. Já Taor destacou o apoio que a Indonésia tem dado a Timor-Leste desde a restauração da independência. Como tal, apelou ao apoio de Jakarta para se concretizar a adesão plena de Timor-Leste à ASEAN. Além disso, o chefe do governo timorense agradeceu o empenho de Joko Widodo em cimentar as relações econômicas entre os dois países, nomeadamente no reforço da cooperação econômica. Os dois líderes testemunharam a assinatura de vários memorandos de entendimento. Um delas se refere ao estabelecimento de uma zona de comércio livre na fronteira e outro no setor de ensino superior. Foram ainda assinados um memorando para a cooperação em meteorologia, climatologia e geofísica. Foi também celebrado outro para a cooperação industrial técnica e outro entre as duas comissões eleitorais. Deputados não discutem nomeação e definição do novo chefe da Comissão Anticorrupção é adiada. O chefe da bancada do CNRT, Duarte Nunes, disse que é preciso haver consenso entre os partidos políticos no Parlamento Nacional na nomeação do futuro comissário da Comissão Anticorrupção CAC. A indicação do novo comissário CAC deve acontecer nos próximos dias, visto que no último mandato se encerrou em janeiro, mas foi estendido até a definição do próximo responsável pela instituição. O mandato é de 4 anos. Nós vimos que a eleição a comissário CAC não tem muita transparência. Antes de levar à plenária, devemos discutir no encontro dos líderes da bancada. Senão, não vamos resolver o problema. Por que nós não discutimos quais os candidatos que vêm? Se ela consegue resolver o problema. A discussão pela nomeação do futuro chefe da CAC deveria ter acontecido durante os encontros dos líderes dos partidos na semana passada. Mas os deputados não debateram sobre o assunto. Tanto a oposição como a situação alegam que não houve quórum para a apreciação do caso. A indicação do chefe da CAC é definida em votação dos deputados que compõem o Parlamento Nacional. Consenso é marcar a presença no Parlamento e votar com a consciência. Nós não podemos misturar a experiência profissional com preferências políticas. O presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres, agendou para a próxima segunda-feira um debate sobre a nomeação do futuro chefe da CAC. Criada em fevereiro de 2010, a CAC é uma instituição do Estado que tem a função de prevenir e combater a corrupção. Através da investigação, e com poder de polícia, conforme a Lei nº 8/2009. Em Moçambique, o número de mortos devido às cheias aumentou para 7 no sul do país. O número de mortes causadas pelas cheias que afetam a região de Maputo subiu para 7 nos últimos dias. Segundo um balanço divulgado pelas autoridades, o número de pessoas afetadas ultrapassou os 37 mil. De acordo com dados do Instituto Nacional de Gestão de Desastres, entre os dias 7 e 12, 4 pessoas morreram vítimas de desabamento. 2 outras acabaram por falecer por eletrocução e 1 por afogamento. O número de mortos poderá aumentar nos próximos dias, dado que 5 pessoas estão dadas como desaparecidas. Para as operações de resgate estão mobilizados 17 barcos, 2 drones, 20 nadadores voluntários e 116 membros das Forças de Defesa e Segurança. Mais de 14 mil pessoas foram obrigadas a fugir das suas residências. Cerca de 8.700 estão em 12 centros de acomodação criados para o efeito.
O presidente moçambicano anunciou a disponibilização de apoios para o país para enfrentar a atual situação de cheias e emergências. O governo decidiu colocar um total de 3,8 milhões de euros para mitigar os riscos de desastres. Referiu que este valor corresponde a 80% da verba programada no Plano Económico e Social e Orçamento de Estado de 2023. Por outro lado, no quadro da colaboração com o Banco Mundial, foram desembolsados 4,4 milhões de euros. O Instituto Nacional de Gestão de Desastres vai usar estes fundos para atender à situação de emergência. O presidente moçambicano anunciou ainda a alocação de um fundo adicional de 9,3 milhões de euros pelo governo. A verba visa responder às necessidades imediatas de reconstrução no pós-emergência. A região sul de Moçambique enfrenta desde dia 7 de fevereiro uma situação de chuva intensa e cheias que já provocou a morte de 7 pessoas e inundou 7.600 casas. Moçambique está em plena estação das chuvas e que está a ser especialmente severa. Só na região de Maputo foi registrada uma acumulação de 370 milímetros de chuva na última semana. Representa quase o triplo da média esperada para cada mês de fevereiro. O presidente da Conferência Episcopal Portuguesa afirmou que o relatório da Comissão Independente para o Estudo dos Abusos Sexuais na Igreja exprime uma trágica realidade. Houve e há vítimas de abuso sexual provocadas por clérigos. O relatório hoje publicado exprime uma dura e trágica realidade. Houve e há vítimas de abuso sexual provocadas por clérigos e outros agentes pastorais no âmbito da vida e das atividades da Igreja em Portugal. É uma ferida aberta que nos dói e nos envergonha. Pedimos perdão a todas as vítimas. As que deram corajosamente o seu testemunho, calado durante tantos anos, e as que ainda convivem com a dor no íntimo do coração, sem a partilharem com ninguém. Nas vossas vidas atravessou-se a perversidade, onde nunca deveria ter estado. O vosso testemunho é para nós um alerta e um pedido de ajuda a que não queremos nem podemos ficar surdos. Temos consciência de que nada pode reparar o sofrimento e a humilhação que foram provocados a vós e às vossas famílias. Mas estamos disponíveis para vos acolher e acompanhar na superação das feridas que vos foram causadas e na recuperação da vossa dignidade e do vosso futuro. Os abusos de menores são crimes hediondos. Quem os comete tem de assumir as consequências dos seus atos e as responsabilidades civis, criminais e morais daí decorrentes. É preciso que reconheçam a verdade sem nada esconder, que se arrependam sinceramente, que peçam perdão a Deus e às vítimas e que procurem uma mudança radical de vida com a ajuda de pessoas competentes, na certeza de que o caminho da justiça encontrará sempre lugar no coração bondoso e misericordioso de Deus. Este estudo da Comissão Independente apresenta-nos um número muito maior do que aquele que soubemos apurar até hoje. Pedimos desculpa por não termos sabido criar formas eficazes de escuta e de escrutínio interno e por nem sempre termos gerido as situações de forma firme e guiada pela proteção prioritária dos menores. Em Portugal, quase todos os abusadores das vítimas que contactaram a Comissão para o Estudo dos Abusos Sexuais de Crianças na Igreja Católica eram homens e, maioritariamente, padres. Obtivemos 512 testemunhos validados de vítimas de abuso sexual enquanto crianças e por membros da Igreja Católica. Foram recebidos um total de 564. No total, é um número que representa mais do que o obtido noutras comissões, considerando o tempo de estudo e a população total de cada país. Estes testemunhos, como depois também iremos explicar com toda a cautela, permitem chegar a uma rede de vítimas muito mais extensa, calculada num número mínimo, absolutamente mínimo, de 4.815 vítimas. Algumas frases diretas. Fui eu e, pelo menos, nomes fictícios, o Gonçalo e o Diogo. Estávamos os três no mesmo quarto. Cada um foi uma noite com ele. Outra. Era o diretor do lar.
podia escolher quem quisesse. Girava por todas e as freiras calavam. As meninas sabiam, mas não se falava disso entre nós. Não é possível quantificar o número total de crimes praticados, porque a maior parte das crianças foi abusada mais do que uma vez. A média de idades atual das vítimas é de 52 anos, mais baixa do que nos estudos de outras comissões em países da Europa. Contudo, 20,2% da nossa amostra consta de pessoas menores de 40 anos de idade, atualmente. A maior parte revela-se como católica e há casos em todos os distritos. Na nossa amostra existe uma preponderância de vítimas do sexo masculino, como é esperado e comum nestes estudos, mas, ao contrário de outras amostras, um número também importante de vítimas do sexo feminino. Temos 52 versus 47. Definimos uma idade comum do início dos abusos, 11,2 anos, um pouco mais baixo nos rapazes do que nas raparigas, embora este número tenha vindo a aumentar, esta idade, ao longo dos anos. E reforça-se assim, porque quase todos eram estudantes à época de primeiro e segundo ciclo, o papel preventivo da escola. Os 5 distritos onde mais decorreram os abusos foram, por ordem decrescente, Lisboa, Porto, Braga, Santarém e Leiria. Uns explicam-se pela mancha demográfica aí existente, outros explicam-se pela existência, em certas épocas, de verdadeiras zonas negras, como aquelas onde chegaram a existir certos seminários ou instituições religiosas. No estudo é claro um pico dos abusos entre os anos 60 e os anos 90. Mas atenção, porque também quase um quarto do total está reportado desde 1991 até a atualidade. Os 5 principais locais de ocorrência dos abusos, por ordem decrescente, foram também os seguintes: seminários, colégios internos e instituições de acolhimento geridos pela Igreja, confessionário, sacristia, casa do pároco. Com a evolução para espaços exteriores ao longo do tempo e picos, por exemplo, já no século XXI, em agrupamentos de escuteiros ou em atividades ao ar livre. Os abusadores são em 96% do sexo masculino e, na esmagadora maioria, 77%, tinham na altura na Igreja a função de padre. Também a maior percentagem das pessoas acha que não há reparação possível sobre o sucedido, mas aguarda um pedido de desculpa por parte dos abusadores ou da Igreja enquanto instituição. O ministro das Infraestruturas de Portugal disse que está na hora de a empresa ANA fazer os investimentos no aeroporto de Lisboa. Disse que os problemas de descongestionamento do espaço aéreo estão a ser resolvidos. A ANA está obrigada a fazer investimentos necessários para acompanhar a procura. Uhum. Esses investimentos não teriam grande impacto se não fossem desbloqueadas um conjunto de situações. O investimento que hoje aqui testemunhamos, uhum, do novo sistema Top Sky, bem como algumas melhorias na gestão do espaço aéreo, que têm que ser articuladas entre a ANAC, NAV, uhum, e a Força Aérea, que neste momento estão em curso, uhum, vão permitir melhorar significativamente a operação do Porto de Lisboa e também criar condições para que a ANA cumpra o contrato de concessão e faça os investimentos que são previstos. Estamos a falar também de espaço. Estamos a falar sobretudo de questões de espaço aéreo e pequenas melhorias no espaço físico, mas o mais determinante é mesmo este sistema. Okay. Este sistema permite, por exemplo, a reduzir de 6 para 5 milhas a distância entre aeronaves, uhum, e isso juntamente, como eu disse há pouco, com outras melhorias. Nenhuma destas melhorias isoladamente tem qualquer impacto, mas todas em conjunto podem ter. E como o aeroporto Humberto Delgado continuará a ser, durante os próximos tempos, o único aeroporto que temos em Lisboa, importa, obviamente, melhorar na medida do possível a operação. Não estamos tanto a falar do aumento da capacidade, mas sim da operação, ou seja, para os movimentos que já têm, eles ocorrerem com maior normalidade, com menos atrasos. Isso tem benefícios para toda a gente, para todas as companhias aéreas que usam o aeroporto de Lisboa, para os portugueses em geral e para quem nos visita. E espaço físico no terreno? Também, mas o mais importante é mesmo o espaço aéreo e a melhoria deste sistema. Podem ter impactos muito significativos e isso é determinante para a melhoria operacional do aeroporto. Porque as obras no aeroporto ainda não arrancaram e isso quer dizer que o verão vai ser difícil. Daí o meu apontamento final. Muitas vezes a Ana dizia que não fazia os investimentos sem a resolução destes problemas. Estamos a resolver estes problemas, está na hora da Ana fazer os seus investimentos. O presidente da República de Portugal reconheceu que a manutenção dos brasões no jardim da Praça do Império, em Lisboa, esteve envolta numa grande polêmica.
mas considerou que se optou por manter a tradição. Eu estou a ver pela primeira vez, mas tem muita coisa nova. Árvores ali no meio para criar sombra, abertura um bocadinho como há noutros países, outras capitais, como Paris, aos turistas e tal. Mas brasões? Aos brasões, a solução que foi encontrada na altura e que depois foi agora continuada, foi um compromisso. Ficar em brasões, mas não os brasões florais, porque era difícil manter, ou havia dúvidas sobre a sustentabilidade dos brasões florais, ficaram em pedra. É uma solução consensual, Sr. Presidente, para agradar a todos? Isso, como sabe, consensual não há nada na vida, não é? E, portanto, há sempre polémica, que acho que não faz sentido, acho que faz sentido. O que é facto é que estamos a descobrir que verdadeiramente é uma solução que alarga o jardim, que alarga o número de bancos, alarga a proximidade em relação à fonte, cria sombra e depois respeita a ideia, que no fundo é uma ideia que eu vi que os meus antecessores em Belém sempre acharam muito bem, que era na Praça do Império manter a tradição do Império. Se eles acharam bem, quem sou eu para me opor aos meus antecessores? Mas não corre o risco de virem ser, terem um potencial de virem ser vandalizados? Ah, isso tudo na vida pode ser vandalizado, sei, tudo. Mas isso, há quem chamar de urbana aquilo que é vandalismo. Mas eu penso que os lisboetas têm mostrado isso em relação a, até aqui aos vizinhos Jerónimos e tal, lisboetas e estrangeiros, que sabem distinguir entre a arte urbana e o que é o respeito do essencial para ser um grande ponto de encontro de Lisboa e Lisboa virada para o mundo. Isto é para acolher o mundo em Lisboa. Foram as informações de hoje. Voltamos na segunda-feira. Até lá.